Direito, ó. Mão na cintura. Gira lá, ó. Quadril. Direito. Contei 10. 1, 2, 3, 4, 5, até 10. Aí depois passo para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5. Bom. Terminei, né? Então agora eu vou, ó, abrir a perninha. Desci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobe. Olha aí como foi fácil, ó. Passei para um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passa mais lento, tá certo? Fechei. Ó. Segurei a perninha. 1, 2, ó. 3, 4, conta até 10. Lembrando. E tem gente acompanhando meus vídeos e tá fazendo menos tempo. Eu corto e faço todo para o vídeo não ficar grandão. Tá? Aí você vai fazer a sua repetição, tá certo? Você vai me acompanhar no vídeo agora que eu vou colocar a música. Aí vocês vão fazer comigo, tá certo?